Anthony, taking a story from Mase's house. That is Copacabana Beach. Poor people live. Well, of course you know what that is. This is at Virgilio's house. Documentario Limos. É, a irmã mandou que ele fizesse uma pessoa de casinha no quadril, então ele ficava ocupado, porque eu ficava pisando pedra no meio, mexendo com ela. Fala oi, Fernando. Oi. O que, que é? Tá filmando. Tá filmando? Tá filmando. Isso aí, rola. Olá. Fala com ele que esse negócio. Fala com ele que rola. Fala com ele que rola em português. Não, não, mas ele falou hola. É que ele fala espanhol. É una, é. Não, eu sei, mas por espanhol fala rola. Rola com pai. Esse é meu irmão Miguel. Se rola. Hola. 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 Não rola. Olá, tudo hola. Bom? Olá, tudo bom? Tudo bom? Tudo bom. Grande Bill. Ele não fala bom. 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 Ele fala bom. And we're still walking upstairs. Standing still walking upstairs. And this is our room. That's our bed. And we're still walking upstairs. And still walking upstairs. And this is our room. And our bed.
são diminuídas, bastante que eu pedi dentro dos nossos dias de chance, de uma coisa. Só que agora tudo dia a gente está com a arte de botar de novo. Aí eles já estão começando a vir de novo. E é uma linda família. It's just one family there. Tem um bebezinho que deve estar por aí. Um gatinho. This is in my dad's house, and this is just one family. Yes, I'm Marcelo, and it's his birthday today. Parabéns. Perto da notária? Perto da notária, mal que eu já. Mais manjo, né? Muito. Ah, não, é. Selma, é o seu aniversário? É o aniversário do Marcelo? Marcelo, conversa comigo. Oh, tudo bom? É um prazer. Estou aqui, meu aniversário. É birthday to you. Mara, oi. É o aniversário do Marcelo. Está muito escuro. O seu casamento. Ô, Mara, o seu casamento. É uma comemoração. Estou junto. Limpo. Ah, eu peguei a Maria do Carmo tirando foto. Ai, oi, Flávia. Oi. Agora é muito bom ter outra Maria. Qual você está aí? Eu? Dá um sorriso para ele. Opa, vamos aí. Ai, que outra Flávia. Eu tenho que ajudar aqui, mas... Eu vou dar uma olhada. Vamos lá. Carol aqui. Oi, Renan. Oi, mamãe. Olha aqui, mamãe. Renan,